eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e com uma novidade não muito novidade, digamos assim, porque a nossa madrasta hoje cedo tentou colocar um hotfix no glitch, né, do GC2F mais fácil de todos os tempos. Então foi uma tentativa de patch, tá galera, que eu acho que ela não conseguiu, e já temos uma solução alternativa que mudou uma coisa muito simples, tá galera, muito simples mesmo. Então eu acho que não vai afetar, mas estou mostrando o vídeo para que vocês entendam que o método fácil funcionando tomou um pequeno hotfix, mas já tem uma solução alternativa. Então já deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho. Vocês viram que eu retirei o veículo de dentro do caminhão. O amigo vai entrar aqui. Eu vou mostrar primeiro aonde foi o patch, tá galera? O que aconteceu aqui? Olha só, setinha da direita, o amigo será expulso. Ele volta, né? Ele tá lá na opção de option ou start. Afasto aqui, ó. Saio do veículo. Venho aqui, ó, simular para ir pro história no Franklin, cancelo, subo na bolinha e aí tinha que dar a tarja preta, tá galera? Olha só que não dá mais a tarja preta. E eu clico para entrar com amigos próximos ou comando e o amigo vem junto comigo para dentro do caminhão. Então o pet foi aí que ela tentou colocar, mas ainda bem que ela não conseguiu. Ok? Agora eu vou mostrar a alternativa. Então eu vou devolver o veículo para o meu caminhão, porque temos que começar novamente o bug aqui, senão não dá certo. Ok? Vou retirar novamente o carro gratuito, que eu vou estar perdendo. E vamos voltar lá para fora, obviamente. Ok? É galera, virou rotina isso, tá? Da Rockstar tá querendo tirar mesmo esse GC2F. Enfim, o amigo vai entrar comigo, aperta option ou start, setinha da direita, o amigo será expulso, não precisa voltar mais pro veículo, tá galera? Não precisa o amigo voltar pro veículo, ok? Isso é só um detalhe. Venho aqui, ó, simular para ir pro modo história no Franklin, cancelo. Agora, na hora que eu subir, eu coloco setinha para baixo, entrar com amigos, option ou start, cancelo, deu a tarja preta, confirmo para entrar. Pronto, galera, é só isso, tá bom? Setinha para baixo, analógico direito para cima, cancelo, tá? A gente tá aqui, entra no veículo do amigo. O processo continua sendo o mesmo. Assim que o amigo aparecer dentro do caminhão, ele sai de dentro do caminhão. Ok? A gente se afasta aqui e é só esperar o momento da gente ser puxado para dentro do nosso caminhão. Ok, galera? Simples. Tentou, mas não foi dessa vez a nossa madrasta aí. Ok? Então, olha só. E... bam! Tá aí, galera. Insano. Continua funcionando. É, galera, a saga continua da madrasta querer tirar o GC2F, o glitch que não incomoda e não prejudica ninguém. Enfim, é o fim dos tempos? É o fim do GTA? Vamos aguardar para ver. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar o nosso canal sempre mais por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.